Cupcake de chocolate low carb é a receita que eu vou te ensinar neste vídeo. Como você pode ver, esse cupcake fica maravilhoso. Nem aguentei, já comi um pedaço. Meu nome é Rony, sou um dos fundadores aqui do Senhor Tanquinho, do canal e do site. E a gente sempre posta receitas gostosas e simples como essa. Você vai ver que é muito fácil. Então, deixa o seu like, se inscreve no canal e siga a gente lá no Instagram, porque lá também a gente sempre posta as receitas e não é no formato vídeo, né? No formato foto, mas receita escrita embaixo. Então, se você gosta disso e gosta de outros conteúdos relacionados a low carb, cetogênico e jejum, você vai gostar muito do nosso Instagram. Vamos para a receita. Então, para fazer o nosso cupcake low carb cetogênico, a gente vai precisar do seguinte. Vamos precisar de 50 gramas, cerca de meia xícara de farinha low carb. Aqui eu tenho metade de farinha de amêndoas, farinha de amendoim. Poderia ser só de amêndoas ou só de amendoim, por exemplo. Aí aqui eu tenho 30 gramas, 2 colheres de sopa de adoçante xilitol. Aqui eu tenho 1/4 de xícara, cerca de 20 gramas de cacau em pó. Aí eu vou dar uma primeira misturada aqui. Vamos começar misturando esses ingredientes. Aí nós iremos adicionar meia colher de chá de bicarbonato de sódio, meia colher de chá de fermento químico e meia a uma colher de chá de essência de baunilha. A essência é opcional, tá? Se não quiser colocar, não precisa, mas eu acho que vale a pena colocar. Iremos dar mais uma misturada. Aí vamos adicionar agora 2 ovos. E vamos continuar misturando. Vamos adicionar 30 ml de óleo de coco, ou poderia ser manteiga sem sal. Isso corresponde a cerca de 30 gramas, mais ou menos, que corresponde mais ou menos a 2 colheres de sopa. E por fim, podemos adicionar uma colher de sopa, né, 15 ml ou 15 gramas de água. Pronto, agora é só misturar tudo até ter uma mistura homogênea. E nessa hora, a gente pode adicionar, ou não, é opcional, gotas de chocolate ou nozes picadinhas. E dessa vez eu vou adicionar gotas de chocolate. Poderia ser chocolate picado também, chocolate 70% ou 85% picado. Vou adicionar algumas assim, a olho mesmo, não tem uma medida certa. E nem é obrigatório adicionar. Deve ter dado uns 15, 20 gramas aqui. Eu vou adicionar até um pouquinho mais, porque todo mundo gosta de pegar o pedaço que tem gotas de chocolate, não é mesmo? Pronto, agora eu vou distribuir nas forminhas de cupcake. Você poderia também distribuir numa forma única, aí não ficaria um cupcake, ficaria um bolinho. E a gente vai levar o forno pré-aquecido a 180 graus Celsius por cerca de 20 a 25 minutos, sempre dando uma olhadinha para não deixar queimar. Agora eu vou te ensinar uma ganache de chocolate que é super versátil. Você pode usar como cobertura de bolo, cobertura de cupcake ou mesmo acompanhando um verdadeiro churros low carb. Então, eu vou usar aqui cerca de 80 gramas de chocolate, 75 gramas de chocolate 70% cacau. Vou utilizar um pouquinho de adoçante, pode ser meia colher de sopa, uns 5 a 10 gramas mais ou menos. Não precisa de muita coisa, é opcional também, tá bom? E vamos levar o micro-ondas por cerca de 30 a 40 segundos. Aí a gente volta e vai misturar uma colher de sopa de creme de leite. Então aqui eu coloquei 35 gramas, né? 2 colheres não muito cheias de creme de leite, vou levar ao micro-ondas por mais 30, 40 segundos. Pronto, agora já dá para misturar, tá vendo? Perfeitamente. E é basicamente isso a nossa ganache. Tá pronta. Muito fácil, não é mesmo? Então, como você viu, essa receita é super fácil. Aproveito para agradecer a Tudo Low Carb. Você encontra todos os ingredientes lá: o chocolate, as farinhas, o adoçante, enfim, tudo para dieta low carb você encontra na loja Tudo Low Carb. E também aproveito para falar do nosso livro físico 120 Receitas Low Carb de Sucesso. Todas elas têm foto, modo de preparo, quantidade de carboidratos e tem receita para todas as horas: sobremesa, café da manhã, almoço e até drinks. E aproveita que está com frete grátis, link na descrição. E falando em quantidade de carboidratos, eu vou deixar na descrição também a quantidade de carboidratos por cada um desses muffins, desses cupcakes de chocolate. Tá certo? E aqui, como você pode ver, eu finalizei com aquele ganache. Eu só cobri 3 deles, tá? Não cobri todos. Daria para ter coberto pelo menos 5, a receitinha de ganache que eu acabei de ensinar. Mas eu acho que fica legal também alguns sem cobertura, outros com cobertura. Você poderia fazer como você
preferir, tá certo? Então agora eu vou experimentar. Foi simplesmente divino. Não dá nem pra acreditar que é tão fácil, ficou muito bom. Quando você morde com gota de chocolate, então, é melhor ainda. Recomendo muito que você faça e depois me conte aqui nos comentários como ficou o seu. Aqui do lado tem um outro vídeo que você vai gostar muito. E ali tem um tanquinho para se inscrever no nosso canal se você ainda não é inscrito. Então se inscreve para não perder nenhuma das próximas receitas e siga a gente também lá no Instagram, que a gente sempre avisa das novas receitas por lá. A gente se vê no próximo vídeo ou lá no Instagram. Um forte abraço!